Segundo a Polícia Militar, um homem estava caminhando ali na estrada vicinal entre Monsenhor Paulo e São Gonçalo do Sapucaí, a cerca de 900 metros da MGC 267, quando percebeu um rastro de sangue no chão. Ainda segundo a polícia, esse homem disse aos militares que achou que tinha alguma coisa relacionada a furto de gado. Mas quando foi ver, próximo a um matagal, ele descobriu que havia uma pessoa caída no chão, toda ensanguentada. A PM foi acionada, foi até o local e viu que esse homem estava com um afundamento no crânio, muito machucado e já sem sinais vitais. A perícia da Polícia Civil foi acionada, fez o trabalho lá no local e eles conseguiram encontrar um pedaço de pau de cerca de 1,5 metros cheio de sangue, que seria a arma do crime. A polícia então começou a fazer um rastreamento e descobriu que esse homem, essa vítima, se tratava de um funcionário da prefeitura de Monsenhor Paulo, de 39 anos, que havia saído por volta das 7 horas da noite da sua casa e se deslocou até um bar. E lá ficou até mais ou menos umas 11 horas da noite, onde foi visto pela última vez. A Polícia Civil agora está investigando o caso, em busca do criminoso ou dos criminosos que cometeram esse crime.